Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vamos estar dando um rolê aí pelo bairro com o nosso Peugeot 206 com escapamento direto. Se você é novo no canal, já clique no botão inscrever-se e bora pro vídeo. Isso aí galera, vamos dar um rolê aí pelo bairro com o nosso Peugeot solcando. Tempo de chuva hoje. Ainda bem que parou de chover, porque tava chovendo muito forte, ia ficar ruim pra gravar. Ainda bem que a chuva deu uma paradinha aqui pra gente poder dar o nosso rolê. Bom, então esse aqui é um Peugeot 206 1.4 com escapamento direto, sem catalisador, sem nada. Coisa boa. Como o carro está gelado, ele dá uns toques muito altos ainda. Tá legal. Imagina esse carro quando a gente colocar um abafadorzão da hora nele. Eu sei que nessas ruas aqui não tem muito o que fazer, tá galera? A imagem vai balançar sim, porque o asfalto, né, daquele jeito. Aos poucos, da hora, né? A decoração de Natal, cada dia que eu passo, ela tá avançando mais para cá.
lavando o carro em tempo de chuva. Fox com teto solar, não sabia que tinha não, hein? Da hora. Mas é isso aí, galera, é isso que eu queria trazer pra vocês no vídeo de hoje. Rolezinho pelo bairro fazendo barulho. Se gostou, deixa aquele gostei, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E eu vejo vocês no próximo vídeo do canal. Valeu, galera, falou!